E aí, João? Da hora, só na paz? E aí, queridão? Da hora? Aí sim, hein, João? Top! Aí sim, passou até o 4 portas. E aí, João? Firme e forte? Cê é louco, hein, galera? Só as passadeiras, pega. Começar a ouvir daquele jeito. E aí, João? Firme? Olha ele aí. E aí, João? Da hora? Cê é louco. Firmeza? Olha aí, e aí, João, da hora? Firmeza, da hora? Beleza? Jovem! Aí sim, mano, da hora! Da hora! Fala, jovem! Só na glória, então bora para mais um vídeo no canal Fiote Flix, apresentado por mim, Fiote. E dessa vez, né, galerinha, graças a Deus, novamente aqui na Quintas da Poli, do ginásio poliesportivo em São Bernardo, né, bebê? Como vocês sabem, como tá tocando o som lá, né, galerinha, eu costumo fazer dessa forma, que é gravar os carros que estão aqui na parte de cima. E como vocês podem ver, né, tá todos separados. Então eu vou encontrar os projetinhos aqui até o som parar lá, que para por volta das 9h30. E aí eu faço aquela cobertura da hora para vocês lá dentro. Então bora comigo nessa. Lembrando que se você ainda não for inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like, comenta e compartilha pra geral. Só bora daquele jeitão. Salve! E aí, Jovem? Na hora? Beleza, então, aí. Só na paz, louco, tá quente, hein, mano? E aí, na hora? Firmeza? Bora que bora! E tá lotado lá dentro, hein, galerinha? Você tá doido! Pena que tem o som, senão eu já ia explorar aquela parte lá. Mas a hora aqui que também cola vários projetinhos que fica aqui na parte de cima que não pode entrar, ó. Aí, ó, Corsinha. Caraca, as rodinhas muito loucas, né? Caraca, parou diferenciado aqui, hein? Jogou aerofólio e pá. Aí sim, hein? Será que consigo tirar uma foto legal aqui? Parou daquele jeito, hein, galera? Parou direto pra foto mesmo. Boletinha, quatro portas. Chevetão.
Essas rodinhas aqui também fica da hora, hein, ó. É. Bom pros drift da vida. Polinho, zoinho, zoião. Derrado também, galerinha. Look, que as rodas. Roda de Porsche? Tá vindo algum roncando aí, ó. Vai, não. E aí atrás tem uma jetona também muito louca. Aí o que eu falei pra vocês, eu tava lá do outro lado, doido. Falei, não, mano, eu vou um pouquinho mais pro fundo ali que tem uns projetinhos. E aí? Logo um classinho que tá errado também, galerinha. Aí você vê, não, beleza, da hora. Aí, ó. Classic on the line 2012. Vai ser? Vai tomando, Fifi, no polinho zoião, zoião, zoião. Caraca, coisa linda, hein, galerinha. Ó. E o astrão do brabo, né? Que esse aqui eu já tinha visto já. Você tá doido. E aí, galera, vai de polão? Ou vai de astro? E aí, galera, pega? Você tá doido? Louco ou não? Você tá doido, hein, galerinha? Aqui zerou, hein? Já tirei algumas fotos lá pro meu Instagram, @fiotflixonline, onde você acompanha, né, as fotos que eu tiro dos eventos. Louco. E acabou de passar uma Porsche ali acelerando, muito louco. Daqui a pouco a gente vai pra lá. Primeiro eu vou gravar os projetinhos da galera aqui escondido. Ah, esse astrão do Bravo aqui é monstro, mano. Será que tá baixo? Tá, não, mano. E essas rodas casa que é igual a luva, né? Astra CD aí, ó. Astra CD 03 Underline. Monstro. Tá falando, tranquilo, beleza, chique. Aí você vem. Toma no Golfão. É doido, só projetinho monstro. Outro passando a rodagem. Que eu falo pra vocês, galerinha, deixa o like, dessa forma eu vou estar sempre trazendo conteúdo novo pra vocês. Firmeza? E é todo dia às 18h55. Salve! Tá, essa goleta tá na maldade, hein, doido? E aí, jovem, da hora? Na paz? Tá na glória? Já dá um salvinho. Falou seu, sua página aí? Mano, é Andrezinho 011. Andrezinho 011. É isso mesmo. Top. E aí, galera? E o homem tá do quê? Você tá maluco, esquece. Chique ou não? Ah, aquele jeito, né? Tem que ser, né? Golfeira não tem erro, né, Fifi? Tem, mano. Sem maldade nenhuma, Vivi. Esse ongo não tem pra ninguém, né? Essa aqui é real. Salve! Você tá doido? Pronto, vai gravar? Como não, né, velho? Aí sim, cadê o Insta? A página é essa daí? Pai, será que eu te segui, mano? Eu não tenho página ainda. Essa daqui é de quem, então? Ah, não, essa aqui foi do cara que colocou minha suspensão. Ah, tá, essa aqui. Quer gravar um outro, pai? Como você acha, da hora? Louco. E aqui agora, galerinha? Cê é louco, cachorro. Porra. Top. E assim a gente vai, galerinha. Devagarzinho. Os projetinhos novos colando. E aí, ainda tem uma pá ali pra frente. Aí o palinho tá errado, Fifi, vai vendo. Goletinha zerada, hein?
É a monocromática que a galera fala? Celtinha passando a rodagem. Salve! Tá no projetinho do teto, hein? Mas essa cena aqui eu vou te falar, hein, mano. É a toa que eu gravei até no meu Instagram, arroba FiatFlixUnderline YT. É difícil de ver, bicho. Logo assim parar das duas junto. Da hora. O Paulinho muito louco também. E a Civiqueira, vai vendo? Porra! Boletinha. O Vectrão também já lançou as rodinhas. Paraty. E agora o Polo. E aí, jovem, da hora? Cê é louco. Caraca, lançou as rodonas da América. Ficou chique, hein, doido? Caraca, pesado, hein? Polo Flex. Tá bom. Cê é louco, chique, hein, jovem? E aí? Da hora? Primeira vez aí na Quinta da Ponte? A segunda já. Ó. Segunda? Primeira vez que eu vejo carro, hein? E aí, já? É, primeiro? Da hora? Só na glória? Beleza, e aí, man? Tá de boa. Beleza total? Da hora? Tá bonitão esse aí, tá esse... baixo. Tá louco, hein, mano? Tá... Que ano que ele é? 2010. 2010? 2010. Aí sim, galerinha. Essas rodas quais são exatamente? É da GLA, as Advents. Aro? Aro 18. 18? Tá linha? Tá lá 7. Perfil? 635. Oh, ficou? Suspensão ar? Chique, hein, mano? Eita, o Palinho, pega. Você vem direto. Galerinha, falou, mano. Tamo junto, brigadão. Top, hein? Parabéns pela nave, hein, mano. Chique, ficou da hora, hein, mano? Aí, galerinha. Original. Modificado. Tuning. Eita! Palinho. E agora a BM, doido. Caraca, essa BM aqui tá um show, hein? Caraca, os caras parou a fileira aqui diferenciada mesmo, hein? Tá, prelo. Louca, né, mano? A BM. Cê tá maluca. Essas rodas aqui eu vou te falar, hein, velho. Caraca, fez o carro, hein, mano. Apesar que essa cor azul também é coisa linda, hein. E só vamos, filho. Olha só, velho. Projetinho também, ó. Lançou as rodinhas da... Eu ia falar que é da Wild, é bem parecida. Será que é ela mesmo? Chique. Agora, ó, um projetinho louco aí, galerinha. Esse aqui, ó, a vez que nós tava gravando lá no galpão da... do Burnout, ele tava lá, porém ele não tava nessa cor, não. Nossa, ficou da hora, hein. Chique. Aí. Diferenciado, hein? Tem que logo mais trazer a matéria exclusiva pra vocês, hein? Eita, chique. E a BM na amarela? Você tá doido. A fileirona tá como aqui, hein? Golfão ali que já gravei pra vocês. Chique. Caraca, galerinha. Essa fileira aqui ficou diferenciada demais, não ficou, não? Você tá doido. Louco, hein, velho? Top! Projetinho daquele jeito. E Bemona também, vou te falar, hein? Você tá doido. E aqui, galera, aqui eu fiquei na dúvida, hein? Se é original de fábrica dessa forma. Dessa forma ou já foi feita alguma alteração aqui, hein? Bom, eu curti, mano. Cross. Louco, se for original de fábrica assim, você tá doido. Top! Palimba rebaixar também. Olhinho. E agora aqui, galerinha? Cê tá doido. Chique, né? Aí não pode perder também a Paraty passando na rodagem ali, né? Que eu sou bobo. Golfão. Bota o Paulinho aqui também, muito louco. E aí, jovens, da hora? Beleza? E aí, queridão, top, já vou aí, peraí. Louca essa veira, hein, galerinha. Terrada. Aí você vendo lá, caraca, o Celtinha tá diferenciado também aqui, mano. Qual cor será que é essa aqui, hein? É que louco.
Você tá doido. Pega no saltinha. Chique no último. Boletinha também, ó. Zerado, hein? Ó. Louco, né, galerinha? O goletinho, já tirei aquela fotona monstra pra nossa página, né? Que eu não sou bobo. Ei. Bora. Goletinho. Olha aqui, cara. Paulinho, zoião, zoião também, ó. Essa cor. Da hora. Ó. Você tá doido. Humildade de... Louco, hein, galerinha? Você tá maluco? Tem um projetinho aqui atrás também, vamos filmar. Teve outra coisa que eu não consegui filmar por causa do som, mano. Onde tem som, a gente foge, tá ligado? Aí, ó. Galerinha, ó, quem quiser plaquinha dessas aqui, ó. Essa aqui é um adesivo, no caso. Mas quem quiser plaquinha de aço inoxidável, ó, só me chamar lá no Insta, arroba Fiotflix, underline, fala, Fiote, eu quero ver lá as platinhas, as plaquinhas de aço inoxidável. Que tá tendo. Hoje mesmo teve, né, um jovem que me chamou perguntando. Meu, é da hora. Olha o cara que é esse viqueiro. Celular, né? Na época. E aí, Jovem? Firmeza? Agora falou que acompanha o canal Fiotflix. Acompanha, pô. E aí, só resenha? Top demais, mano. Da hora? Os carros bons tá lá. É. Canal, segue aí, curte aí que o bagulho é top. Esquece, já vai ganhar um adesivo, já. Vou pegar um adesivo pra você. Só deixa eu gravar aqui a nave rapidão e já volto. Pera aí, rapidinho. Demorou. Aí, Lu. Pega, se vicando, né, galera? Não tem erro, Vivi. Você tá maluco, olha aí. Caraca, louco. Da hora. Caraca, jovem, essas rodas aqui são em qual? É, são qual? Que era o que é? É 18, tá nos pneuzinhos 65, 35, 65, 40. Caraca, primeira vez que eu vejo no Civicão, hein, mano. Ele tem as 20 também, só que eu coloquei só pra ir pro Bitcar. Ah, você foi no Bitcar? Fui, pô. Caraca, mas tava lá também, hein? Quase só passamos lá, dar uma raspada lá e já. Eu vi, eu acompanhei lá, pô. Beleza? Acompanhei lá, pô. Foi? Foi show de bola lá. Aí sim, mano. E aí é sensacional, mano. Aí é monstro, igual eu falo pra galera, tem que ir, mano. Quem curte carro tem que ir. Não, tem que ir. Saveiro das novas, galera. Eu tava indo lá pra baixo já. Falei, não, volte. Voltei pra gravar o Corsa, mano. Corsa ponto zangado. Aí, ó. Caraca, lançou as rodas aqui também. E é o dono aí. Oh. E aí, jovem, só na glória? Nossa. Quais são essas rodas aí? Ó, sei, cachorro. Ó, Z? Corsa. Corsa. 16, tala 7. Ah, caraca, tala 7? Tala 7. Na frente e atrás? Na frente e atrás, pô. Ô, louco, suspensão a ar, né? Rosca. Aí sim, jovem. Top, hein, mano? É nóis, mano. Tamo junto. Bora curtir o rolezinho. Com primeira certeza. Vez ou já teve outra? Já faz tempo já, pô. Top. É, corcinha da hora. E a galerinha ali, ó. Fala, jovem. Deixa eu cumprimentar vocês aí, peraí. Meu Deus, aí o medo de ser atropelado sou eu. E aí, queridão? Firmeza? Dá um salvinho, fala seu nome. Tem Instagram já? Brian. Ó, oh, o Brian é o que tem o dos Velozes Furiosos, não é? Ai, sim. E aí, jovem? Firmeza? Na glória, seu nome? Breno? Aí a galerinha só curtindo o rolezinho, gosta dos carros? É. Qual carro que você gosta mais? Do... Uma Saveiro. Saveiro? Eita, já gosta da coisa boa já. E você? Saveiro. Saveiro também? Caraca, aí sim, mano. Ninguém falou Chevette, não gostei. E aí, já, firmeza? Da hora, beleza? Eu só vim falar seu nome, seu Instagram? Thiago. Instagram? Thiago Ferreira, 1806. E aí, só curtindo o rolê? Só, boa. Trazer os moleques pra comer um pastel. Eita, aí é coisa boa, hein? Esquece. Cara, comegão não tem erro, né, pai? Você tá doido. E a goletinha, galerinha? Nossa. Olha ele aí, ó. Conforme a distância. E aí, Jovem, firmeza? Estava lá na Bitcar perdido, hein? Olha o Jutsu, você fez o Jutsu, apareceu aqui. Piote apareceu lá na Bitcar do nada. Esse Piote é uma fera. E aí, a égua era brava ou não era? Oxi. Saiu batendo nos carros lá? Saiu. Falei, eu montei, né, quase caí, a galera não acreditou. Bagaceira tava grande. Você tá maluco. E aí, Jovem, firmeza? Só na glória? E a galera da equipe que chega e chora aí, ó. E aí, jovem? Firmeza? E aí? Belezinha? Só tomando a coquinha no calorzão, olha que coisa boa. Aí sim, hein, jovens? E o rolezinho tá como? Naquele jeito. Agora que parou o som, eu vou me aventurar nessa multidão aí. Só bora. Ô, palão. Eita, pega.
E a galerinha? E aí, Jota? Firmeza? Boa. Tá na glória? E aí, queridão? Beleza? É ele aí, ó. E aí, cachorro? Isso aí é resenha, galera. Esse cara é resenha, hein? E bora se aventurar? Bora. Gravar o conteúdo lá dentro agora pra vocês, hein, galerinha? Vamos ver. Apesar que já saiu uma par já, hein, mano? Eita, o voyajão, mano. Você tá maluco, hein? Tem matéria exclusiva do argentino muito louco aqui no canal também, hein? Olha. Ah. Vai gravar meu polozinho. Aí, galera. Só os bravos aqui, é a equipe, hein? E aí, jovem? Beleza? E aí, queridão? Só na pampa? É hoje, hein? Matéria exclusiva no canal do Paulinho. E aí, jovem? Da hora? Beleza? E aí, queridão? Fala tu, Fiat Flex. Ô, o cara me zoou com o bagulho, mano. Você viu isso aí? Você viu? Nossa, foi caraca, que bagulho cabuloso. E aí, jovem? Só na glória? Bora que bora. Gravar uns conteúdos pra galerinha, né? Que agora a gente vai daquele jeito. Eita porra! Caraca, 1.100! Ei, tem a Saveiro, Dor. Pega! Mais zero do que zero, hein, mano? Cê tá doido! Chique! Rock and roll! Bora, galera! Curtindo, ainda tem carro chegando, hein? E agora, por onde eu vou? Vou pela direita. Ah, não. Caraca, agora... Salve! Já vou pela esquerda aqui mesmo. E aí, galerinha? Da hora? Só na paz? Fala, jovem! E aí? Só na glória, daquele jeitão, né? Calorzão bravo, né? Tá como? Daquele jeito, top! Eita, aí sim, jovem! Caraca! E aí? Você tá maluco, esse cartão conversível pérola. Falou, jovem. Da hora. E a bike, será? Tem até bike aí baixada. E aí, queridão? Tá na paz? Só na paz, naquele jeitão, né? Olha aí sim, trocou de magrela? Aquela é a outra que você falou? Tem três, pô. Ah, é? Pode pôr aí, ó. Esse aí lançou a suspensão lá, hein? E aí, jovem? Da hora? Peguei mais uma recente. Caraca, doido. Pega. Você tá doido. É louco. Chique. Louca, né, galera? É mais assim. Você tá mal. Bora. Dá uma parada aqui, ó. E aí, jovem, da hora? Salve, jovem. E aí, queridão, firme? Eita. Aí sim, mano. Tá muito louco, você. Nossa, aqui eu vou te falar, hein. Chique no último. Aí o dono daquela nave parada lá no estacionamento. Esse homem aqui, ó. Firmeza, da hora. E aí, já, firmeza, tudo bem? Caraca, tá chique, hein, mano. Valeu, velho. Você é louco, logo mais matéria exclusiva, velho. Vai com ela aqui. Não, demorou, pode falar. Fechou, top, hein, mano. Você é louco, galera, é naveira, hein. A bemona daquele modelo chique. Olha só. Caraca, o goletinha zerada também, mano. É a TC, não é não? Você falou com a manguinha? Bora. Vai ficar perdido, velho. Isso aqui é real. Quero poder gravar lá, mas... Aí, ó. Olha essa goleta, galera. Caraca, mano. Porra. E aí? Beleza, vem. O negócio tá louco. Daquele. E aí, querido, firmeza? Vou com Deus, falou. Olha o preminho. Chique, hein, jovem? Parabéns, hein? Caraca, da hora, hein? Eita! E olha o bolinho aí. E aí, bolinho? Firmeza? É nóis. É a Brasília, doido. Você tá doido.
Jabuticaba, véio, ele fica doido nesse lugar, mano. E a goletinha chegando ali também. Vambora. Santana na quan. Eita, toma na. Chique, hein, jovem? Parabéns. E aí, criança, firmeza? Eu te sigo lá, velho. Ô, toma. Toma adesivo pra você já, ó. Pera aí, só um minuto. Aí. Aí sim. Valeu, criança. Deus abençoe, mano. Rocha Wonderline Emblemas. Caraca, tá doido. Vambora. Fala, jovem. Eita, pô. Sobe, caralho. Chama. Você tem que falar palavrão, você vai me dar trampo, né? Não vou falar palavrão, não. Vou falar no particular. Vambora, galerinha. Eu parei naquela ali, depois eu volto e tiro foto dela. Se ela não for embora, tá tudo certo. Vambora. Ó, rapaziada. Mais um evento aí, Mauá. Aí, ó. Top. Vai ser na Avenida Portugal ali, né? É isso. É, eu dou um salve. Depois dá um salve lá, pô. Ó, peraí. Eita. Fiatflix. Caraca, galerinha. Eita, e a uneira, Vivi? Ai, não. Já vou pegar o zap aqui, peraí. Você tá doido, e aí, querido? Firmeza? Tranquilo. Não vou nem perguntar quando você quer no Pix pra galerinha chamar direto. Vem, chama. Chama. Dá negócio. Já dá, fala o Instagram. Igor _ RDSF. Fechou. Que ano que ele é? 91, frente alto. Nossa, louco. Aí, galera, plaquinha preta ainda, hein? 17. Bernou, salve, não, passar sem gravadão, salve, pô. Fala um oi pra galerinha, hein? E hoje, o cheirinho tá quanto? Atividade total, R$10, continua aquele precinho de campeão. Oi, mano. Nada de chegar com, né, com as axilas e fedorar o carro, né? Tem um cheirinho, não. Perfumar a nave aí é outro. Sai, louco, a minha tá cheirando até hoje, mano. Esse cara é bravo, hein, galera. Valeu, João, Deus abençoe. Valeu, meu irmão. Aí a galerinha, hein? Valeu, jovem. Junto. Esquece. Tá lá, vai encosta com nós lá. Ô, papai, esquece, hein, mano. Que garage. É? Encostar. Valeu, mano. Garage. Tamo junto. Top. É isso aí, galerinha. Já eventinho novo pra vocês, hein? Na Avenida Portugal, hein? Daquele jeitão. E a galera aí? E aí, jovens? Firmeza? Só na paz. A galerinha só no suquinho de maracujá. Suquinho. No calorzão. Esquece. Top, mano. Valeu. Vamos que vamos. A golfeira. Eita, caraca. Aí sim, queridão. Suspensão ar? É. Nossa, derrubou o bagulho, hein? Ficou da hora, mano. Chave. Valeu. Civicão. Eita, e a goletinha? Baratinha, falando em goletinha. Tô em Nárnia. Às vezes eu tô com o olho na caça e eu tô no peixe, galera. Vocês não tem nem noção, mano. Olha outra goletinha louca. Só mano. Viajão liso, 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 liso. 0, 0, 0. Fusquetão. S10. Outro goletinho muito louco aqui. E aí, já, firmeza? Tudo bem? Da hora. Fusquetão. Paraty. Família dos quadrados, né? Aí, ó. Corsinha. A foto dos quadros aqui do jovem, ó. Só os quadrão muito louco, ó. O Paulão, cadê o jovem? Esse aqui? E aí, queridão? Firmeza? Firmeza. Da hora? E aí, jovem? Da hora? Firmeza? E esses quadros aí? Opa. Qualidade. 40x60 de qualidade. Eita. Aí sim, galera, e as corujinhas, ó. Caraca, só os quadrão muito louco, ó, pra decorar escritório, casa. E é só as naviseiras, hein, Fifi? Jovem, parabéns, hein, mano? Obrigado. Valeu. Tem Instagram? Tem. Fala Instagram. Ah, cadê o cartãozinho? Fica mais fácil. Mauro Quadros. Aí, galera. Mauro Quadros, cadê? Aqui, ó. De chapa, hein? Top. Valeu, Jovem. Tamo junto.
Só bora. Quadradinhos. Corsinha do brabo. E aí, galerinha? E aí, jovens? Firmeza? E aí? Beleza? Beleza? Goletinha vendendo aqui também, ó. Só chamar no zap, já montar aquele projetinho, ó. Só tirar um print, galerinha. Vai direto. O Palão e a galera aí. Beleza? Tudo bem? E aí, jovens? Firmeza? Beleza. Aí sim, hein? Eita, preula. Deixa eu comprometer aí. E aí? Beleza? Só me chamou de tio, pô. É jovem. Você me quebra. Minha idade revelada. E aí, queridão? Firmeza? Beleza. E eu já coloquei jovem pra ninguém me chamar de tio. Nem minha sobrinha agora que me chama de tio. E aí, jovem? Firmeza? Só de boa. Beleza? É o queridão aí. Beleza? Cadê? Quem eu não cumprimentei ainda? E aí, jovem? Firmeza? Beleza? Mas tem até um estrangeiro hoje, hein? Beleza? E aí? Ixi, pera aí. Ele fala outra língua, ele é estrangeiro. Quem? Manda aí. Ele aqui? É, pô. Fala aí em japonês aí. Nada. É, não? Caraca, pô. Oxi. Fiquei na esperança, hein? Já mandar um... Ô, Orixi maior. Por aí, por aí, por aí. É lá, tá vendo? Manda aí, pô. Manda em inglês ou um japonês pra nós. Fala aí. Não tem que ir no fight aí, alguma coisa. Eu sou tímido. Para que é isso. Ninguém nem tá assistindo, pô. Só tem 14 mil pessoas assistindo só. Ah, então tá bom. Galerinha, fiquem com Deus. Uma boa noite pra nós. Falou, fui. Eita, já vai como? Olha a goletinha. Você tá doido. Zero, hein? Pra quem é preta nas orbital, sem erro. E o Corsa? Você tá maluco. Agora esse Opalão aqui, eu vou te falar, hein? Ó. Coisa linda, hein? Chique. Goletinha vermelha aqui, muito louca. Caraca, enterrada a goleta, hein, mano? Garagem 2, negocinho. A lixeira, Raul, ali, ó. S10 Deluxe, salve. Aquela moto, goletinha do brabo. Aqui só tem que tomar cuidado, né, galera? Aqui. Beleza, tudo bem? É escuro. Aí não dá pra filmar tão bem pra vocês, né? Então a gente vai passar rapidamente, que aí a gente consegue filmar lá na frente pra vocês também. Aí o brabo. A galerinha. Fala, fiote. Fala, jovem. Yes. Só na glória? Só na glória. Só na glória. Cadê o restante da galera? E aí, galera. E aí, jovem? Primeiro, só na glória? Aí, ó. Beleza, tudo bem? É que eu tenho que enquadrar a pessoa aqui na filmagem e cumprimentar, né? Tá ligado aí, ó. Olha ele. Tá tranquilo. Só naquele jeitão, né? Top. É nóis, pai. Tamo junto. E ó, e a galera parou novamente aqui um do lado do outro. Lembrando que tem matéria exclusiva das duas no canal, hein, galerinha? Sucesso. Chique. Ambas aspiradas. E o Corsinha vendendo aqui também, ó. Só tirar um print. Caraca, o Corsinha tá zero, hein, Fifi? Nossa, eu vou até voltar aqui. 1.6, ó. É, galerinha, aqui é coisa boa, hein, Fifi? Só pegar e andar. Vambora. Toca o filho. Goiajão, argentino. Opa! Olha ele aí! Eita! E aí, jovem, só na glória? De boa. Tranquilo e calmo? Daquele jeito. E o calorzão? A gente tá aqui. Daquele, aqui é top praia. Top não, né, mano? Que é Rio de Janeiro, tá doido, cara. Só faltou... E 40 graus agora. E aí, querido, firmeza, tudo bem? Tá numa discussão e... aqui, ó. Você tá doido. Pra saber. Olha isso aqui. Esse setezinho aqui. Que é esse aqui, não? Porra. Olha aí. A gente tá discutindo aqui. Eu acho que aqui é 18, 65. Provavelmente. É, 18. Eu não consegui achar. É, isso mesmo. Isso mesmo. Interessante, né? Top, gostei também. Mano, é nóis, mano. Valeu, já, tamo junto. Vambora, galera. Chevetão zero também. Ó, o Palão muito louco. Esquetão top. Eita. Você tá doido. Pega. O bagulho é canhão, hein? Ó, o João, de vídeo pra vídeo. Da hora? Fazer quatro portas, né, mano? Esse bracinho pantográfico, turbão. Louco, comboio VW, hein? Rolezinho da hora, hein, João? Firmeza? É, top. Tava lá em Itaquera, galera. Lotou de carro, mais de 1000 carros. Assim. E a fusquetona? 00 bala. Eita, Paraty zero aqui também, hein, Fifi?
Vendendo, hein, galerinha? Vamos dar aquela olhadinha aqui, né, no precinho. Só chamar. Bom de vir aqui que você... Tem vários carros vendendo, galera. Aqui é o lugar certo pra você comprar um carrinho. Vambora. Goiajão. E aqui? Só tirar um print e chamar, galera. Eu sempre confundo se é o Pointer ou o Lox. É o Pointer, doido. Vai vendo. Zerado Pointer, mano. Chevetão. E assim a gente vai. Vambora. Corsinha. Aquela rolê de nave. CBR. Rosa. Salve. Espetão zero. Ui, Jesus. Goletinha do Bravo, né, galera? Essa goleta aqui. Sim. Louco. Olha a galera aí, ó. Eu pausei o vídeo, cara, com a adução. Fala, jovem! YouTube! Esquece, eu me tá em todos, online, roteando, desinterneticos. É nóis, pai. Tamo junto, a galerinha só curtindo, filho. E aí, jovens, da hora? Tudo bem? Da hora. Bora que bora, galerinha. Passatão, Caravan, goletinha muito louca branca aqui, ó, nas Orbital. Vários carros, Fusquetão, você tá maluco. E assim a gente vai de levinho gravando todos os carros pra vocês. É, lembrando, né, o vídeo ficou um pouco longo. Porém, eu sei que vocês curtem, né? Então, deixa o like aí pra fortalecer. E pra vocês não custa nada e pra nós faz uma diferença e tanto. É o que eu não, né, parei de ficar fazendo direto. Quem gosta, deixa o like pra mais. Quem não gosta, infelizmente, não, né? É isso, é o rolê. Beleza? Tudo bem? Fusquetão. Varant. Brasília. Caraca, a fusqueta aqui tá zero também, hein? Nossa. Louco, hein? Vendendo também, ó. Só tirar um print e macho. Aí você fala, ah, beleza, da hora. Vem logo o outro vendendo aqui também, ó. Só falar que vem através do canal Fiat Flix. Quem sabe não rola, né, o famoso café com leite que a galera fala. Só bora. Aí. Eita, bemona aqui, Varat. Caraca, aqui é as 20 normal. Original, hein? 20 toma, será? Cara, que tem. Eu falo, tem teto também, mano? Tem teto também, filho. E aí, jovens, da hora? Beleza? Boa noite pra nós. Outro Fusca zero aqui. Tá pra chana de surf. Zero Fusca, hein? Zerado o Fuscão, hein? Aí você vem. Esse aqui eu tenho uma foto dele muito louca, galera. Aqui mesmo na quinta da Poli. Chique. Caravan. Deixa eu ver aquele outro mãozão ali, ó. Ó, os Alck Machine. Nossa, mãozão zero aqui, ó. Caraca, louco. E aí? Subaru, prensa 9.5, ó. Só chamar também, ó. Torzão cabuloso. Beleza, tudo bem? Aí, ó, que eu coloquei de nos stories hoje pra você foi isso aqui, ó. Você tá maluco. Chique, hein? Caraca, esse tá zero, hein, mano.
E agora o dojão aqui. Cê tá doido. Monstro. Goiajão. Argentino quatro portas. Chique. Coletinha. Zé. Cadê o Instagram do Goiajão aqui, ó? Garanji, o underline do argentino. Ah, é o do brabo, né, filho? E aí tem essa cena. Caraca, ambos tá baixo, hein, galera? Top, top, top. Passatão. Chique. Chevetão tá aí, hein? Eita, cadê ele? Vem com ele, cadê? Cê é louco, galerinha. Chevetão do homem lá. Pai, tá bom, hein? Eita, filho. A turbina tá pendurada. Cadê? Abre o capô pra nós ver. E logo do lado tem um chevetão também, vermelhão. É, ó, você viu a dupla? É, esquece, mas o seu tá baixo, hein, doido? Cadê? Carro velho tá ligado, né? Dá aquele totó ali na... Porra, não dá nada de capô pra baixo. Aí, abriu. É, Fifi, vai vendo. O segredo, né? O segredo. Fizeram depois, pai. Tá, vai sair do armário. Eita, e saiu como, galerinha? Eu já sabia, filho. Já tinha visto as fotos do cobre da criança. Você é louco, mano. Trazer matéria exclusiva, hein? Que dia? Hã? Que dia, matéria exclusiva? Hoje? Será? Oh, então será vamos. Que é hora? Só aguardar a garrafa. Oh, esquece. Aí, galera. Você tá maluco? Turbininha, PLzinha, quatro biquinhos. É isso mesmo. Que hora você vai embora? Demorou daqui uma hora e meia, por aí. Demorou, daqui a pouco nós vamos fazer a matéria exclusiva dela. Mas pode falar um pouquinho mais sobre o motorzão? Então é isso aí, pai, originalzinho, gasolina. Pistão, gasolina, né? O cabeçote de 1.6 mesmo, bico 42 libras. A PLzinha 42-48. Tem nada demais, só que tudo bem feito, tá ligado? Tudo bem feito e no tempo no tempo certo, Deus não falha, pai, tá ligado? Cara, monstro, jovem, é Deus abençoe, mano. Daqui a pouco nós dá um salvinho, não foge não, hein? É matéria exclusiva, hein? E aí, galera, chique, né? Merece, né, pai? Daqui a pouco a galera vai, caralho, filho, só foi matéria exclusiva de Chevette, nós gosta, né? Não tem jeito. Nós usamos logo tá nas pistas. É, você tá doido. E aqui, galera, agora? Ah, louco não? Você tá doido, louco? Aí, pesada. Caraca. Esse azulzão aqui também é chique, hein, mano? Louco. E agora a goletinha aqui, Fifi? Eita, no projeto, hein? Nossa, diferenciada demais, hein? Espera que tem algumas coisas passando aqui, nós já filmamos esse golzinho. A galetinha que tava lá em cima, lá voltando agora aqui, ó. Já filmei. Caraca, essa goleta aqui tá diferenciada demais, hein, galera? Porra! Louco ou não? Fazer aquele videozinho curto pra vocês, né? Que eu sei que vocês gostam de curtir lá no Instagram. Eita! Louco, hein, cara? Quem conhecer o dono já comenta aí já, galera. O dono acho que tá sentado ali, ó. Caraca, louco! E agora aqui, galerinha? Louco, hein? Da hora. Olha ela aí! E aí, jovem? Beleza? Só na glória? Logo mais nós temos que fazer uma matéria exclusiva, hein? Bora lá, vamos fazer sim. Bora ou não? Bora lá, segue a cataleia aí, hein? Boa. E aí, jovem? Firmeza? Tudo bem? Beleza. Boa noite pra nós. Dá licença. E aí, jovem? Tudo bem? Firmeza, tudo bem? E aí, queridão? É, só na paz? A raizinha, tô lá na Heinekenzinha, deitadão. Da hora. E aí, queridão? Firmeza? Mostra a bebida até aquele ali. Beleza? Aquele ali tá... Firmeza, jovem? Da hora? Alô, irmão. Agora vamos filmar com o boss aqui, né, galerinha? Que da hora. Nossa, aqui é o Piri, velho. Acho muito louco isso aqui, velho. Que da hora, velho. Sério, que chique, mano. Ah. É, televisão e tudo, Fifi. Aqui já era, aqui é só pegar e viajar, ó. Bora lá na Cataleia. Aí, ó. Bora lá na Cataleia. Com fé em Deus ainda monta uma, você vai ver. Com certeza. Da hora. Valeu, Jorge. Tamo junto. Boa noite pra nós. Tamo junto. Fui. Galerinha das bikes, caraca. Nossa, mano, veja a hora de montar minha BMX. Tava pensando nela hoje, ó. Olha. Louco, mano, eu gosto de fazer as manobras no BMX. E aí, Jó, firmeza? Bem. Sana Glória, tudo bem? E beleza? Da hora. Goiajão ali também, muito louco. Será que tá vendendo? Tá plaquenta. Cadê ela? Só bora, Fifi.
Deixa eu só filmar esse Voyageão aqui, peraí. No precinho, galera, ó. Você tá doido. Isso que eu falo pra vocês, tem que vir, galera. Que aí você já lança seu carro aqui mesmo, já sai, ó. Já vem com a grana que já negocia com o dono na hora. É. Tudo bem? E aí, jovem, beleza? Tudo bem? Beleza? E aí, beleza? E aí, da hora? Só vamos, galerinha. Naquele modelo, a S10 do Brabo aí, ó. Eu tava com um cadetão muito louco, turbão. Aí lançou essa aqui, ó, logo mais com fé em Deus. Trazer a matéria exclusiva dela pra vocês também, mano. Chique. Aí, o dono e proprietário dessa nave aí. E aí, jovem, beleza? Da hora. E aí, queridão, beleza? Matéria exclusiva? Única no Brasil 3.0. Você tá doido, daqui a pouco nós voltamos já pra gravar. Já é Fiote. Olha ele aí. E hoje? Esse aí é ele, não vou nem falar isso aí. Caramba, só pera aí. Ô, cara, os caras são tudo piloto aqui, galera. Aqui é só piloto, hein, Vivi? Você vem, Gatão? Bora. Só claro, daquele jeitão, né? Fazendo os videozinhos. É nóis. Bora nem falar que os caras fazem da vida no rolê noturno, que os caras é monstro, hein, galera. Esses caras é bravo, doido. Esses malucos, hein? Esses aí é foda, velho. Vambora. Vambora. Chevetão, tubarão aqui também, muito louco. Cara, esse seu Chevette é muito louco, doido. Valeu, brother. Dá um salve aí, mano. É nóis, mano. Tem página no Instagram? Tem, tem sim. Fala aí, fala aí. É Murilo Barbizan, mas não usa muita coisa não lá. Depois dá um salve, não, pô, só pra nós trocar umas ideias. O bagulho é louco, mano. Nóis. E aí, Jó, firme mesmo? Beleza? Eu tenho vídeo seu carro até hoje no meu celular. É da hora, mano. Parabéns. Valeu. Eita, a paratinha aqui, doido. Você tá maluco. Diferenciada demais, hein. Caraca, doido. Essa aqui tá diferenciada demais, tá não? Ô, louco, GTI, velho. Nossa, que carro bonito da Gota Serena. Olha. Você tá maluco. Aí você vem do lado. Olha aí. Chique no último. Laranjona, coisa linda. E rebaixada, hein, Fifi? Ó. Passat LS. Monstro ou não? Top. Beleza, então sabe? E aí, queridão? Beleza? Da hora, mano. Tudo bem? Beleza. Louca, né, mano? Eu postei uma esses dias lá no canal, lá, a galera ficou doida. É o painelzão lá, mano. Marcando. Louco. Louco demais, né, galerinha? Poxa, aqui é o GTI do Brabo, tá vendendo? Ah, será que é o que eu fiz a matéria exclusiva lá? Esse pai é ele mesmo, hein? Vendendo, hein, galerinha? E aí, queridão, da hora? Já vou aí, já vou aí. Deixa eu dar um salve na galerinha aqui. E aí, galera? E aí, já, firmeza? Tudo bem? E aí? Ixi, o pitbull tá preso. Errou, meu Deus, você tá doido. E aí, queridão, firmeza? A galeria só online na Heineken. E aí, já, firmeza? Tudo bem? Você tá doido. E aí, queridão, firmeza? Beleza? Da hora. Caraca, essa Paraty aqui atrás disso. Paraty, mano, é Brasília. Não sei porque eu faço isso, mano. Esse é o Brabo? Ah, ele que é o dono da Paraty GTI ali? É você mesmo? Caraca, é louco, hein, mano. Que cor que é aquela ali? É? Nossa, sério, hein, mano? Já se viu fazendo o Reels dela, né? Louco. Agora essa passateira. Caraca, eu não sei não, hein, galera. Esse pá deu ruim pra Porsche lá, hein? Deu pra ouvir mal pra vocês? Fala, jovem! E aí? Só na glória? Boa. E aí, jovem, da hora? Beleza? E aí, queridão? Só na boa? Meu fã? Perde um vídeo. Ai, sim, mano. Top. Qual que você mais gosta dos vídeos lá? Dos encontros de carro? Nossos carros, né? Mas você não gosta das Lamborghini, das Ferrari também não? As Porsche? Mais ou menos. Ai, tá. É raiz, esse é dos meus, raiz. Não. Fala que você gosta do Chevetão, fala assim, ô, oh, Chevetão da hora. Chevette, a gente tem Chevette. É? Ah, então esquece. É. Tá ligado que eu tenho um azulzão, né? É, a gente viu o seu azul. Top, tá guardado lá, empoeirando. Valeu, já. Tem que andar, pô. Tem que andar. E o medo de andar sem freio? Tá sem freio? Normal, chefe. É, não tem como, né? Falou, Jó, tamo junto.
E a fusquetona? Beleza? Eita, o Corsinha tá como? Roncando, hein? Falou, queridão. Falou, irmãozão. Vai com Deus. Respeita os mais velhos. Olha! Beijosão! É! Falou, Jovem. Vai com Deus. Vai, bate. Vai com Deus. Um abraço. Eita, pô! Pega! Você tá doido! E aí, galerinha, essa cena rara aqui de se ver? Aí, jovem, da hora? E aí, firmeza? Só na glória, né? Daquele jeitão? Aí, ó. Logo 5. Você tá maluco? Logo o estacionamento inteiro pra parar o 5 um do lado do outro. Aí, ó. E aí, jovem? Falou, mano. Vai com Deus. Falou, queridão. Cê é louco, aí é nave, hein, doido? Ó. Nunca a quinta do Bode foi tão da hora, caralho. Aí, ó. Ei, dá uma segurada. Aí sim. Aí, ó. Eita, aí sim, ó, da hora, hein? Moral, hein? Louco, hein, galera? Filmei a cena da BM muito louca pra vocês. Depois vocês conferem lá no Instagram. E a Paraty, cê tá doido, é CZ, hein, papo? Dá um salve! Fala, João! Você vai ver o vídeo que eu fiz dela, você vai ficar louco. Já fala aí a página do Instagram. É nóis. Ó, Surf White, sei que nós lá. Fechou. É top, nóis, mano. Parabéns, louco. Salve! Olha, galera, quem tá no rolê aí? Chegamos! Um americano brasileiro! Yes, we are Brazilian versus America in Paraguay, maybe! agora manda o espanhol, manda o espanhol! Talvez nós somos brasileiros, paraguai, americano, sim! Aí tamo! Você tá doido, galera! Da que mundo, né, Vivi? Chama. Tá com o canal no YouTube novo, bem, fala aí o canal pra já nós! Já tamo estourando, hein? O nome é Da Que Mundo, é o mesmo nome, só eu chamar nós aí, encostar lá, tem vídeo, ó! Hoje que tem fogo, tem rolê, tem drift, tem de tudo. Tem fogo na estrada, drift no rolê, pesado, chama. Galera, ele né, postou os vídeos do rolê da gringa, velho. É, Fiote, não vou nem zoar, hein? Uhul! Rolê da gringa, mano. Você fala, caraca, é outro patamar, mano. Outro nível. Já viu algo parecido aqui no Brasil? Não, nada, ainda não, porque né? Porque aquilo lá é tipo, é na ilegalidade. Do jeito que a gente gosta. Tem que ser pesado na muquia. Mas é muito louco, muito louco. Diferente. Só dá uma olhadinha lá no nosso canal. E ó, vai deixar confere. Aí, ó. Arroba Dakmundo, D-A-K Mundo. Vou deixar pra vocês aí. Que é de queijo, não? Que é da quebrada pro mundo, Fifi, esquece. Da quebrada pro mundo, isso mesmo. Tamo aí. Chique. Toda hora. Tamo como, Piote? Tamo ready! Esquece. Eita, Fifi, pega. Aí. Aí sim, mano. Aí. Salve! Esse. Olha aí, ó. Eita, galerinha. Essa é louca, hein, mano. Olha quem é o motorista. Meu Deus. E agora? Olha. Pega. Eita, Santa Nona zero, hein, mano. Vou fazer lá de novo. Caraca, a galerinha já avisou aqui, ó. E é da hora, hein? Eu já ia perder o take já, hein? A galerinha aí, ó. Só na arquibancada, só. Uhul! Chama! Tinha até churrasquinho hoje aí, hein? Pera aí que eu já vou aí, pera aí.
Olha aí, doido. Caraca, pega, Velozes Furiosos. Louco. Será que eu subo o borra aí? Aí, aí, ixi, vou subir não, consigo não. Salve! Esquece. Você tá doido? Caraca, essa Brasília é louca, hein, doido? E a Meca? Chama! Olha só! Deixa o like, comenta e compartilha. Eu não tive tempo. Ah, essa é brava, hein? É. Você tá doido. E agora essa cena aqui, galerinha. Pega, galerinha, abriu. Aqui tá todo mundo dono de posto de gasolina aqui. Só pode. Aí, ó. Eita, porra. Olha aí. Só motorzão de bloco grandes. Galerinha aí, ó. Da hora. Eita. Nervoso, hein? E aí, queridão? Beleza? E essa cena aí? Falei, tá toda a galera do posto aí, não tá aí não? Os donos do posto tá tudo aí, ó. E aí, Jovem, primeiro, tudo bem? Eu quero que tivesse um posto. Olha lá, tô falando aí, um deles é esse aqui, ó. O meu não gasta nada, mano. Quem tem esses carros é tudo rico, mano. É, não é não? Falei, ó. Ó, pra você ter uma ideia, Daniel, coloco 20, gasta 20. Aí, ó, tá vendo? Qual que consumo? Anda até acabar, mano. É, não tem jeito, né? Põe 100 e gasta 100. Pô, pior que... Cara, ainda lá chama branco, né? Você viu, mano? É biturbo ainda, né? Nem turbo, é biturbo. É biturbo, biturbo. É, os dois turbão ali, né? Pode pá. Eu falei, não vou falar besteira, né? Que eu só falo errado que é pra me juiz. Não, não é não. Motor 302 e biturbo. Se o seu põe 20 e anda 20, esse daqui põe 20 e anda 20 segundos. Gasta menos, Daniel. Você acredita, velho? Porque aí tem dois turbos, né? Pra puxar. Por causa do fluxo. Tem mais força, né? Verdade. A movida no, vento. Os caras é resenha. E a cena aqui também, galerinha. A goletinha saindo de um lado e a goletinha saindo do outro. Deixa eu dar um salve nesse maninho aqui. E aí, queridão? Da hora? Tem Instagram? Não tenho. Putz, eu fiz uma filmagem do seu carro, vou postar lá no Insta, mano. É. Depois me dá um salve lá, Fiote Flix, tá com o celular aí? Fiote Flix? É, F-I-O-T Flix. Tá. Da hora, mano. Parabéns, chique. Olha aí, doido. Caraca, nervoso, hein? Eita, é a cheveteira. Essa é louca, hein, doido? Caraca, é exclusivo, hein, Jovem? Parabéns, hein? Cê é louco aí, ó. Nave, 520i. Falou, queridão, vai com Deus. Oxe, tava desligado o microfone, tem que escutar o ronco, né, Vi? Falou, João, vai com Deus. Você tá doido, que a gente gosta de escutar o ronco. 4.1. Top. Agora é S10, zona monstro. Eita, tocou som, tchau. Vai com Deus, Jovem. Vá. C
Cê tá. Na área, né, bebê? Só deve pegar a saída aqui, peraí. Louca. E a Paraty na rodagem? Ô, Fiat Flex não, mano. Os caras é foda, hein? É zoeira, hein, doido? Olha lá, galerinha. E aí, Jota? Da hora? Só na glória? Aí sim, jovem. Mais zero do que zero é essa, hein? E beleza? Beleza? Caraca, nova, hein, mano? Tem Instagram? Tem. Fala aí. Vintage Underline Clássicos. Nossa. Ah, é do shopping lá? Não. Eu tenho um site de conteúdos. Ah, tá. Vintage Clássicos. Instagram, Vintage Underline Clássicos. Nossa, aí é clássico mesmo. Zero, hein, mano? Parabéns, hein? Da hora. Porra, galerinha. Eu tenho desse pra vender, que só quer reformar. Quer trocar na variante? Quer trocar na variante, é foda. A variante do homem. Zerado, galerinha. A negociação do rolo começou. Ó, galerinha aí, ó. Dá um salve aí, pô. Esse aqui, sério, esse cara é piloto demais, galerinha. É nóis, hein? O cara é brabo, hein, mano. Colocou pra chorar as BM no rolê, hein. Tamo aprendendo, nós não tem dó, né, filho? Nós mano, sério, mano. Você desenrolou mesmo, mano. Ainda tô que o vídeo passou de mais de 1000 views já. Já tá dando pros dois já. O próximo vai ser pior. Demorou. Falou, Fiote, tem coragem de ir comigo na boleia, fui aí, menino. Vou levar o Fiote pra testar o coração dele. Sabe, depois já tem que levar, né? Porque você tá ligado que o Fiote passa a mão, né? É nóis. E aí, Jovem? Aí, ó. Aí, ó. Ó, nossa, no Free Fire, ó. Não, cumprimenta aqui. Aí, ó. Aí, ó. O que eu tô ensinando? Aí, ó, tá vendo? É. Aí sim, agora cumprimenta aqui de novo. Aí, ó. Da hora. E aí, Jovem? Primeiro, tudo bem? E aí, queridão? Beleza? Da hora? E aí, Jovem? Primeiro, tudo bem? Eita, essa é zero, hein? Pesado, hein, mano? Certo. Olha aí, galerinha. Esse é monte. Esse é o gol. México. Esse golzinho é o mais famoso da internet, galera. E a cena aqui agora, galerinha. Pega. Você tá doido. E hoje essa aí é a matéria exclusiva desse aqui, hein, galerinha. Zerada. Porém, a bateria já tá no osso. Geralmente eu consigo gravar 3 a 4 vídeos, hoje eu só consegui gravar 2, vai vendo, muito quente. Saiu só na manha, ligeiro. Jovem, Deus abençoe. Já volto aqui. Valeu. Já, só deixa eu terminar esse vídeo aqui. E aí, Jovem? Valeu. É nóis, mano, tamo junto. Falou, queridão, tamo junto. Fugi desse som aqui, se não pegou direitos autorais, já era, esquece. E bom, jovens, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem e ainda não deixou o like, deixa aquele likezão aí pra fortalecer. Comenta muito abaixo pra gente tá trocando ideia. Vai estar aparecendo pra vocês um vídeo e também uma playlist. Não deixe de conferir, todo dia tem vídeo novo no canal. Ainda não é inscrito, clica na bolinha de se inscrever. Tamo junto, valeu, fui! Até amanhã, 18h55, não perca mais vídeos ao top aqui no canal. Fiote Flix, é nóis!